Graça e paz a todos, pastor Walter Miranda, Foz do Iguaçu, Missão Shaddai, Trips Fronteira. Amanhã é o dia, passando por aqui para avisar vocês que amanhã estamos indo para a Argentina, aldeia indígena. Vamos servir um maravilhoso almoço para as crianças, vai ser algo fantástico. Quero convidar você a participar com a gente, a fazer parte do que Deus está construindo ao redor do mundo através de missões. É incrível você proporcionar uma refeição a uma criança que está 2, 3 dias sem se alimentar. É algo impressionante. Você vai ver que o seu dinheiro realmente vale a pena servir a Deus com seus bens. Deus te abençoe, um forte abraço. Compartilhe esse vídeo, Missão El Shaddai.